Em época de pandemia, uma outra doença também preocupa em algumas cidades da região, principalmente agora no período chuvoso. Por isso, agentes municipais atuam em Bauru para evitar a alta nos casos de dengue. É, meu amigo, a dengue existe, né? Há muito tempo e continua existindo mesmo com a Covid. Reportagem no ar. Até o momento, Bauru registra 17 casos de dengue. É por isso que a população deve ficar atenta com a doença. Quem vai falar mais sobre esse assunto é o Daniel, que é o diretor de vigilância ambiental aqui da cidade. Daniel, fala para nós um pouco dessas visitas que estão acontecendo, que não pararam, né? Mas principalmente nesse momento de época de chuva, que a gente sabe que pode ter um descuido da população. Como que está sendo realizado aqui em Bauru? A gente continua com os nossos trabalhos de visita casa a casa, né? Intensificando essas ações próximo aos casos, onde a gente tem casos de dengue. Então a gente trabalha com a orientação e também com a identificação de criadouros, o uso do larvicida nesses criadouros, para que a gente não tenha mosquito nascendo ali. Isso é importante. Então a importância da população se preocupar em olhar o quintal, olhar a casa, pelo menos uma vez por semana, é nesse sentido de você não permitir que nasçam mosquitos. Porque como a gente tem transmissão na cidade, você falou, a gente teve 17 casos até agora nesses dois primeiros meses. Então tem o vírus circulando. Se a gente tem mosquito também, mais pessoas pegam a doença. Então o cuidado é esse, é você impedir que nasça mosquitos e a gente faz isso não deixando água parada em casa. Aliás, é bom a gente sempre relembrar aqui. Então, o que a população deve cuidar em relação a esses criadores, possíveis criadores do mosquito? O que a gente sempre encontra é principalmente os pratinhos de planta, né, dentro de casa. Então, você evitar que esse pratinho fique com água mais de 3 dias. Você está sempre de olho para ele não ficar aquela água, procurar tirar o prato, lavar. Se puder eliminar o pratinho, seria o ideal para não ficar água. Ralo dentro de casa, se você tiver algum ralo. Tem inventado bastante, então, assim, procurar calha, se ela não está entupida, porque na calha também você pode ter mosquito nascendo ali. Caixa d'água, se ela está fechada ou não. É importante manter a caixa d'água sempre fechada. Se você não tem a tampa, arrumar um modo de fechar essa caixa para o mosquito não ter acesso. Outra coisa importante é destinar sempre o lixo para o lugar correto. A gente tem coleta na cidade toda, a gente tem os ecopontos também. Procurar fazer uma limpeza no quintal, remover tudo aquilo que possa acumular água que você não usa, leva para o ecoponto, coloca o seu lixo no dia certo da coleta. São formas de você evitar de ficar com um mosquito dentro da sua casa. Se você cuidar disso, você não vai ter mosquito nascendo e o risco da gente ter transmissão diminui muito. Pois é, a prefeitura faz uma parte, né? A prefeitura faz uma parte. A outra parte cabe a nós, né? Cabe a nós aí. A gente tem que cuidar do nosso quintal, observar sempre, principalmente depois de uma chuva, para ver se não ficou água parada, né, para poder evitar o criadouro do mosquito Aedes aegypti.